falo com você, seu pau. E... calma aí, galera, que eu vou iniciar também. Fala, galera, que falo com você, seu pau. E agora eu vou trazer um vídeo sobre informações. Galera, se tudo correr certo, igual no vídeo como eu disse sobre o Smash Bros, o Pet Dragon dos jogos de gatos vai vir pra cá. Eu não sei se o Enzo vem. Não sei. O Enzo, se você não sabe, é o Dark Man. Tá? Aí, eu talvez, se tudo correr certo, como eu acabei de dizer, ele vem pra cá e a gente vai fazer o negócio próximo dele. Claro, né? Agora não. E talvez ele faça gameplay de quê? Minecraft! Então, esse, tô falando pra ti agora. Pet Dragon, se você estiver vendo, mostra pro Enzo agora. Pô, Enzo, o que foi isso, mano? Tu não tá aparecendo em vídeo nenhum, mano. O canal é teu do Pet Dragon. Tu não vê vídeo nenhum do teu canal, tu não faz. Tu não é do jeito que tá fazendo é ele, mano. Ah, Pepe Litaife, valeu aí, mano. Pepe Litaife, mano, tá me dando fuma. Com força, se ele quer que eu faça, eu jogo jogados e ele um canal de um só, mas eu não sei porque tá tudo bem, mas eu acho que vou continuar com esse daqui. E se eu for fazer aquele canal, vou continuar com esse aqui. Galera, morrendo de sono agora. Lá pra uma hora, quatro horas. Eu tô tentando fazer esse canal, esse canal tá uma bosta ainda. Tentar fazer ele crescer. Galera, se também a gente vai de Minecraft, a gente vai poder fazer de quê? Vamos poder fazer de Lego Batman. Vamos poder fazer de Indiana Jones. De um monte de jogos, entendeu? Então, é assim, né, galera? Putz, ei, Pet Dragon, se você estiver fazendo isso hoje, agora ou amanhã, qualquer dia, antes de ir pra minha casa, por favor, traz o Call of Duty pra gente fazer o gameplay. Traz o Call of Duty. Pepe Litaife, liga pra ele, se tu estiver vendo, e pede pra ele trazer o Call of Duty. Por favor. Por favor. Tá bom, galera?